Eu acho que é a intro de Rio essa aqui, velho. Que bela canção, cara. A nareba do cara, velho. Aí a fala do filme Casablanca de 1942, dirigido por Michael Curtis. Nossa, o cara é cinéfilo, hein, velho. É o Phelps no filme, né? Não, velho. Pô, se essa for a Betty Cooper, mano, o cara tá ruim, mano. Essa é a Margazosa da escola. É Angélica. Ah, não, nela não, velho. Ainda bem. Estamos ansiosos pra cair fora daqui. Parece o Messi. Só se for um cara Messi, velho. A única coisa que eu sei que eu vou me arrepender se eu nunca disser. Não faz isso. Eu te amo, Betty Cooper. Meu Deus, cara. Nossa, dessa eu não sabia. Cara, tinha tanto momento oportuno pra ele falar isso. Ele pegou o pior momento da história, velho. Ela vai odiar esse cara pra sempre, velho. Pela vergonha que ele tá fazendo ela passar. Eu te amava ali por trás. Meu Deus, não fala isso, cara. Te amo, Betty Cooper. Meu Deus, então cara. Vamos... Isso é mais vergonhoso do que The Office, cara. Vamos confessar. Eu sou uma piranha arrogante. Que isso? No fundo. Todo mundo acha que é ela. Todo mundo acha que ele tá falando dela, mano. Eu não vou ficar com os meus antigos colegas do colegial como um esquisito, fracassado. O cara tá passando o limite já, hein, velho. Tá ofendendo a galera de graça, velho. Bom, pelo menos eles nunca mais vão se ver, né? Então, foi o momento ideal, cara. Senão ele ia tomar um sarrafo. Meu Deus, só passa logo, cara. Ele tem mó cara de valentão, né, velho? Você é maluco? A senhora nunca se apaixonou? Ah, não. Será que vem flashback? Que cara é essa, mano? Ela era a Betty a feia, mano. Nossa, mas ela teve um upgrade absurdo, cara. Nossa, a Betty Cooper vai falar com ele, velho. O cara se deu bem, mano. Ou vai tomar um tapa. Uou! Cara, meu irmão, que é isso, cara? Parece brasileira. Cara, que short é esse, meu mano? Achei que só as cariocas usavam um shortinho desse. Meu amigo, que shortinho, cara. Tá preparado pra morrer? Nossa, ela é meio sacana, hein, mano. Mas pior que ele merece. Vem do lado bom, a Betty Cooper falou com você. Esse cara me lembra o Castagnari, velho. Foi essa? Mano. Tudo bem também, se você for. Mas eu não sou mesmo. Não sou homo. O cara quer convencer o amigo que não é gay, mano. Vamos pegar a câmera do seu pai e daí faremos uma reencenação da luta de espada deles com nossos pés duros. É, aí ficou um pouco estranho, né, mano? Tudo bem ele desconfiar. Olha. Os caras são amigão mesmo, hein, velho? Desgrama, não desgrudam um do outro. Cueca horrorosa. Mãe! Nossa, que cueca é essa? Meu Deus, cara. Quantas pessoas está esperando pra sua festa de formatura? Ah, não muitas. Nenhuma. Ele vai fazer um projeto X, eu acho, aí na casa. Tenho camisinhas. Ele não vai usar não, cara, relaxa. Acho que meu pai quer que a gente faça sexo. Um com o outro? Ah, mano. Esse cara quer muito. E seus pais usam camisinha? É só porque é casado não usa proteção mais? Estão chegando! Ah, mentira, aquelas... Vai quer atropelar eles? Mano, ela vai ficar tão constrangida quando entrar e não tiver ninguém, mano. A festa, dois nerd e um monte de gasosa. Pô, mas ela dirige igual uma louca, velho. Que é isso, cara? Nossa, tem pra todos os gostos. Cuidado aí com o degrau. Entrando no... Que é isso, cara? Que é isso? O cara já querendo assediar ali, velho. Você não deve nem ter, irmão. Não, ele morreu. Esse filme é um show de constrangimento, cara. É igual o Mítico chorando e o Igão rindo dele, velho. Seu pai me faz fazer coisas. Fazer coisas. Faz ela fazer cocô na calça, mano. Ai, pelo amor de Deus, cara. O Luco acha mesmo que vai usar isso. Aqui. Essa festa tá do balacobaco, hein? Bom, o Projeto X começou assim também, né? Depois virou aquela zona. Meu Deus, cara. Olha o tanto de sangue, velho. Nossa, mano, vai bater na cara dele. Me encontrar. Olha só isso. Fala sério. É muito imbecil, cara. Não sei quem é pior desses dois nerds, velho. Ervilhas congeladas, cadê? Cara, precisa ficar em cima dele assim, montado? Mano, ele vai ficar de balduca assim, cara. Como tá se sentindo? Oh, mas o que essa loira queria também? Ah, montou bem em cima do mastro do cara, pô. A calça jeans do cara quase estourando. Ninguém viu nada, hein? Mentira. Ah, não, os militares, velho. O cara tá morto. Mas dá pra ouvir lá da... Que pariu, velho. Ei, vamos, sai daí, sai daí! Só quebrar a janela, cara. Ele é bonitinho. Nossa, ela tá começando a se apaixonar por ele, velho. Esqueceu logo a mais importante. Cara, o tamanho dos braços do maluco, velho. O cara é um vândalo. Meu irmão, os pais dele vão achar que foi uma festa de arromba, cara. Nós precisamos de uma arma. Pô, se o pai deles não tiver uma arma, não é americano de verdade, cara. O cara tem uma foto da mulher. Meu Deus, cara. No teto. O cara entrou na onda mesmo, velho. Eu preciso de ajuda. Sai do armário. Eu acho que o amigo dele não quer sair do armário, velho. Saiu. Finalmente, cara. Nossa, isso deve ser muito esquisito, cara. O cara é um maníaco, velho. Imagina ele na gráfica, mano. Imprime essa foto aqui, mano, em tamanho família pra mim. Ah, mano, vai destruir a casa, meu irmão. E nem teve festa. Enfiou no rabicó dele, velho. Ah, mano, a loirinha quer matar ele, velho. Tá todo mundo contra o cara?
Os caras correndo igual uns T-800, velho. Ela sempre dirige assim. Eu fiz autoescola com ela. Como é que ela passou, cara? Ah, meu Deus, encoste esse carro! Ela tá encostando em tudo, velho. Meu Deus, velho. Os caras tão achando que são adolescente ainda, velho. Que isso, cara. Meu Deus, usando o telefone, cara. Foi sem querer, gente. Olá. Olá. Que calcinha interessante, velho. Meus olhos. Tem um pouco de verde neles e... Ah, minha avó dizia que eles eram da cor de mistura pra cachorro. Que fofo, cara. Coisa de vó, né, falar essas coisas. Que cerveja de todas pra poder acompanhar um cachorro de sorte. Meu Deus, cara, não é possível. O que aconteceu com seu namorado? Ah, ele é meu irmãozinho. Nossa. Você emagreceu, Patrícia. Não parece ter mesmo 37 anos. Pô, esse pessoal é idiota, né, cara? Era só colocar, tipo, sei lá, 22. Que tal se eu te beijar tão apaixonadamente que quando você pensar nisso, terá que trocar de cueca? Esse cara olhou pra quem, velho? Esse palhaço. Eu não faria isso. Não antes de tomar a cerveja. Eu beijaria por 2 segundos. Meu Deus, esse cara é muito do vale, velho. Isso não é coisa de gay, não. Tá tudo bem, cara. Essa não é a Betty Cooper. O cara idealizou a mulher e agora tá decepcionado. Pô, mas deve ser mano, ver a mulher que você ama beijando outro cara aleatório, estranho, só pra conseguir uma cervejinha. O cara vai ver o que é vida real agora, mano. Jack Nicholson, no filme Sem Destino, de 1969, dirigido por Dennis Hopper. Meu Deus. Tem alguma coisa muito errada com você. Tem, tudo. Ele consegue ser mais esquisito que o narigudo. Que estilo, velho. Vai quebrar o dente. Meu Deus, cara. Mano, o maluco arrancou o dente, velho. Você ainda tem dentes de leite? Ele tem leite no dente, isso sim, velho. Ah, peraí. Meu Deus, olha o tamanho do tolete, cara. E tem vários, mano. Isso é mu! Empurra ela! Onde? Cara, pior que no filme Carros tem um lance desse. Ah, que nojo, cara. Olha o tanto de merda que tem no sapato dele, cara. Tava faltando uma nojeira, né, mano? Esses filmes tem cara de nojeira pura. Então, eu não sou Betty Cooper, não é? Ela ouviu, cara. Beijaria alguém em troca de cerveja? Com certeza, velho. Fez cocô no sapato? E assim, aos poucos, ele vai deixando de se apaixonar por ela. Feliz, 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 feliz. Que é isso, mano? Tá de sacanagem, mano. Qual é a chance, Felas? Poderia ser pior. Poderia não ser sua mãe. É, realmente. Meu Deus, que noite é essa, cara? Que dia, que dia. Por que eles barrem todo mundo, cara? Pelo amor de Deus, tem maior espaço pra passar. Uou. Caraca, isso aí que é um projeto X, mano. Pô, esse cara tá de brincadeira também, né, velho? Ah, não, velho. O bully. Você fez por merecer. O cara tá chorando. Meu Deus do céu. Isso só piora, cara. Esse valentão já pegou a Megan Fox. Isso é impossível, cara. Que isso, cara? O cara é treinador, mano. O que acontece com esses professores de educação física, meu irmão? Adorei o seu discurso. Meu irmão, essa menina precisa comer, cara. Gente, dá um pão pra ela. Idiota! O que você tá fazendo aqui? Opa! O cara tá amassando ali, velho. Eu não sou um brinquedo! Nossa, é a voz da Glenda, velho. Glenda. E comecem a lutar. Que postura de luta é essa, meu irmão? Deixa meu amigo em paz. Ah, só falta o Caruso vencer o militar. Tá de brincadeira, velho. Para. Ah, pô, aí tá de sacanagem. O cara assistiu quebrando regras, velho. Meu irmão, mas essa aí ele puxou lá de trás, velho. Isso não tem mais graça nenhuma. Quem disse que era pra ser engraçado? Ué, ele não queria a louquinha pra ele? Conseguiu. Preparados pro melhor. Não há outro igual ao nosso time. Ai, meu Deus, lá vai, mano. Se solta. Ninguém vai nos deter. Ele sabe, mano, a coreografia. Isso foi sensacional. Beijo, tchau. Que bosta. Desculpa. Caraca, viu umas peitolas de graça, velho. Que isso, gente. Calma aí, velho. O cara vai ter uma instantânea, velho. Esse convite foi suficiente pra você? É, eu acho que agora foi convidado. Para de pensar com o seu cérebro. Pensa com o meninão, cara. Vambora. Oportunidades assim não aparecem todos os dias. Na verdade, nunca aparecem. Isso não acontece. Só em filme. Eu só tô tentando passar essa noite vivo. Como é que tomar banho com 3 gasosas vai matar ele, velho? Bora, meu filho. Manda um salve para o décimo pra mim. Essa eu entendi, velho. Cara, ele tirou a cueca? Meu Deus. O amigo é do Vale e curte mais que o narigudo, velho. Ah, mano, ele demorou demais, mano. Eu preciso te dizer. Vai ficar satisfeita comigo? Ai, mano. Pô, mas esses caras são chatos demais, cara. Vai pro inferno, meu irmão.
Nossa, meu irmão. Pode ir, Dennis. Mesmo? Eu posso cuidar desses três. Só o amigo que curtiu, cara. Socorro! Não, pega ele! Olha o passado do vilão, cara. Mais. O moleque ficou treinando a vida inteira, velho. Olha lá. O cara virou especialista, mano. Ele tá no high ground agora, mano. Desiste. Ele sabe a roupa que tem no seu armário. Sabe qual o seu desodorante favorito. Cara, isso é esquisito demais, velho. Acho que eu pensei que seria meio divertido. Puta que pariu, cara. Cara, que napa, velho. Meu amigo, que nareba. Tira ela aí. Ah, não, Eu posso ficar com ela, tudo bem. Nossa, e o cara vai ficar só de cuequinha, mano. Tem mais humilhação ainda. Meu Deus, o cara de cuequinha, velho. A pior cueca do mundo, velho. Poxa, é o Rigby! Socorro, olha, só dá um chute nesse bicho, seu pateta. Pô, ninguém tá com sono não, cara. Pelo amor de Deus, o dia inteiro, velho, nessa aventura. Por que você pensa que eu sou gay? Então pensou errado. Vai ter que provar, hein, mano, que não é do Vale. Quando uma garota diz que o sol nascendo é grande ou bonito, sabe o que você diz? Nada, cala a boca. Não. Só tem que abraçar ela. É só uma coisinha pra referência futura. É, não se empolga não, garotão. Se você não é gay, por que não teve ereção com a gente no chuveiro? O cara controlou a ereção, velho. Não é possível que ele vai ficar com as duas não, cara. Você, Richard Munch, nunca teve relação com uma mulher. Pegou ele, hein? Às vezes o cara nem é gay, velho, mas o pessoal fica falando tanto que ele vai acabar, tipo... Ah, tá, então você, né? Já que todo mundo acha. Meu Deus, gente, não faz isso, cara. Pera aí. Que isso? Pera aí, não é possível que ele vai com as duas, mano. Não, mentira, velho. Ah, tá. Não levantou, cara. Ejaculação precoce. Ai, levantou. Mas foi pior. Era melhor não ter levantado, velho. Pô, será que esse cara não vai dar um beijinho nela, velho? Pior que esse nariz aí nem tem como. Aí, garotão. Cara, nem fudendo, mano. O cara teve atitude. Não macetou, né, mas já valeu. Beijinho na bochecha. Ah, tá, velho. Caraca, ainda bem que a mulher é igual a Margaret, velho. Tem atitude. No fundo, era um filme fofinho, cara. A gente não percebeu. Por trás de todo o constrangimento e vergonha alheia... Caralho! O amigo se deu bem também, mano. Quer saber de uma coisa? Acho que eu sou gay. Ah, não. Tá de brincadeira. É, sabe, eu posso, sei lá, ser bi. É. É, eu fiz isso com duas lindas mulheres a noite passada. Foi isso de 10 segundos, né, cara? Então não sei nem se conta, velho. Qual o seu recorde? 2 minutos.